Vai. Andrew Cordell from Team Sean Hammonds, please report to the podium with your ID. Andrew Cordell from Team Sean Hammonds at the podium. Derek Harris, please report to the check-in area immediately. Derek Harris, please report to the check-in area immediately. Vai, põe o ritmo, irmão. Can I get Team Joe Robinson from Checkmass up to the podium? Team Joe Robinson. Aê, agora continua pro Mike. Continua a pressão. Jonathan Hill from Team Sean Hammonds, can you report to the podium? And if anyone from Team Sean Hammonds knows if Jonathan is here or not, could you give me a thumbs up or a thumbs down? Vai, passa a lapela, passa a lapela. Não diminui a pressão, Vinícius, mantém a pressão. Cabeça baixa, cabeça baixa. Não perde a esgrima. Não, vai, vai lutar eles agora, depois eu vou classificar o outro. Mantém a pressão, não perde a esgrima. É sério? Tá passando a lapela por cima do seu braço. Aquele meu não vem, né? Não perde posição, mano. Pode dar The Kill pra ele. Balança que vai. Falta seis minutos. Falta seis minutos, mano. Continua jogando pra frente. Não deixa de pegar o triângulo. Defende a cabeça. Vendo pra dentro pra não tomar uma placa. Attention, não deixa ele passar uma placa. Já desfaz, já desfaz. Já desfaz, mano. Já desfaz. Mantém a pressão. Não deixa ele ganhar confiança. Continua mantendo o ritmo. Anda pra trás e mata a lapela. Anda pra trás e mata a lapela. Mano, ele já tá olhando o tempo. Mantém a pressão, mano. Mantém a pressão, tá no ritmo bom. Não pode errar agora, não é. Empurra a perna dele pra dentro de suas pernas. Faz a lapela, ele vai na sua perna, defende, abraça a cabeça dele. Não espera, mano, dá pressão já, não espera, não deixa ele entrar. Vem a cabeça dele com a mão esquerda, bora. Mano, vai sair daí, tem que sair daí logo, antes que ele se ajusta, sai daí logo. Não deixa o cara se ajustar não, filho. Cuidado, a perna tá esticando, não estica a perna. Vamos, levanta e sai, vai, bate o quadril pra frente, vai. Não deixa ele se... Deixa ele se ajustar, Vinícius. Levanta.
Faz a tua, vai! Faz a tua, vai na frente, bate o quadril pra frente, mano! Não deixa ele passar lá dentro! Aponta o joelho pro chão, aponta o joelho pro chão! Não erra, Vinícius, não erra! Se não sobe, Vinícius, vai ganhar vantagem agora! Continua mantendo a pressão, Vinícius! Não perde o equilíbrio, mano! Não entra no jogo dele! Matheus Araújo. Please report to the podium. Irmão, continua batendo ritmo, falta só 4 minutos. Todo mundo. Viu? Não deixa ele bater o segundo lado. Você não podia deixar ficar. Mas ele tava do mesmo lado, ele tava do lado, ele okay. Viu, era não pode raspar, mano. Não pode raspar. Olha aqui onde ele tá. Eu falei, Rico, o problema é que eu tava podendo tomar vantagem. Se acaba, aí, vendo que o cara bateu, depois se acabar, não adianta. Tinha que fazer barulho na hora, entendeu? Botem a pressão, Vinícius, botem a pressão. Mas eu sabia que tava batido. Não entra, não aceita, fica em cima, levanta. Desfaz a pique que fica por cima, pô. Boa. Não espera não, irmão. A gente vai passar na parede aí, porque não foi. Parei de fumar depois. Falou? Depois que ficou, ele foi falar com o André, o pai já tinha parado, já. Você fez dois vídeos? Aí depois que virou o pedacinho da final, não tinha acabado. Mas não pegou, você ninguém te vira conta. Mais, mano, você tá ganhando. Mantenha a pressão, irmão, mantenha a pressão. Aí não dá nada, ele não dá nada. Mata a manga dele, puxa o lombo. Mata a manga de cima, mano. Duas mãos na manga de cima. Vou mandar lá pro... Não deixa raspar, gente. Sobe, fica em cima, sobe, não deixa virar. Puxa e sobe. Aê. Puxa o Will. Fica em cima, não para de lutar não, mano. Ele não para, acredito, 2 minutos quase. Ele tirou um login no seu filho. Vou mandar o que você falou? Depois que... Quanto tempo que sabe sua pontuação? Não, amanhã. A segunda? Por quê? Não, porque sempre quero que tinha que ficar com ela. Não pode errar, mano. Subindo, tenta desfazer essa pique. Eu só fiz um pique. Não pode raspar, mano. Não pode raspar. Você tá arrumando um jeito de avisar o Amaro? Não, você não tem escadrão. Você também não tem escadrão. Não deixa, não sobe o braço dele. Bate. Não pode raspar, chega com sua hora. Sobe. Não deixa raspar, irmão. Não pode raspar, mano. Agora devolve. Sobe, Vinícius. Ataca o pé, se não dá pra pegar, devolve. Ataca o pé pra ganhar uma vantagem, Vinícius. Ele vai tentar desfazer a pique, mano. Bate de volta antes que ele desfaça. Bora. Não diminui o ritmo, irmão. Não diminui o ritmo. Vamos. Não diminui. Bota a pressão, vai pra pela riba debaixo das pernas dele. Vai pra trás e pras costas dele. Bota o pé no meio das pernas dele, vai. Bora, sobe pra ganhar. Aê, ganha o ponto. Fica em cima. Pega. Fica por cima pra ganhar os pontos. Fica por cima. Aí, fica por cima. Vai ganhar os pontos. Um minuto tá faltando, menino. Fica por cima, não pode raspar. Não pode raspar mais. Segura a manga dele pra ele não atacar seu pé. Vai na manga dele pra ele atacar seu pé. Não pode raspar. Não pode. Sobe. Segura a perna dele agora. Vamos, continua. Falta 30 segundos. Vai, Vinícius, 40 segundos, fica em cima. Ele fez o triângulo, dá pra fazer do Ló, hein? Bora, Pedro. Vamos, Vinícius, tá com a bola, mano. Um segundo. Fica em cima, Vinícius. Sobe. Não aceita, mano. Não aceita. Sobe, Vinícius.
20 segundos, irmão. Sobe, raspa, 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 raspa. Bora, mano. 3, 2, 1. Vai, Vinícius. Bora, Vinícius, irmão. Aí é comedor de alho, rapaz.